Cash her how I look, cash her how I look, yo. 30 in my tuck, yeah, she in my tuck, yo. 40 in my wrist, what a damn life, yo. Ronald, só fica aí, Rubinho. Se ele passar do escudo, ele vai tomar uma L, vai fazer BOOM! Tá aqui, não. Ó, ele colocou o drone na minha frente. Ele vai fazer BOOM, ó. 3. Ah! Caralho, que susto! Se liga aí, ó. Ó, ele vai fazer BOOM, ó. 3. Meu Deus! Smoke na cozinha, usa. Mano, olha essa aqui, o Khan, velho. Olha isso aqui. O Jäger dentro de merda, velho. O Jäger indo mamar a pedra, essa linha da gacha.